Salve, salve, rataria! Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Ratos Cast, o podcast oficial do site Ratos de Cinema, e essa é a nossa quarta temporada. Eu sou Renato Maciel e hoje aqui comigo eu tenho ela, que atendendo a muitos pedidos está de volta, que mostrou o resultado positivo da campanha hashtag Somos Todos Pati. Patrícia Costa! Olá, olá, caros redores de Ratos de Cinema, é um prazer estar de volta, muito obrigado pelos pedidos, muito obrigado pela hashtag, Renato, você que foi o grande incentivador dessa campanha. A campanha é quase um We Are The World do Ratos. Faltou uma música, faltou convidar uns famosos, mas não deu certo assim mesmo. É porque você voltou muito rápido, a gente tava organizando já um mega evento lá no Calabouço, várias bandas. Foi muito fácil, né? Eu tinha que ter... Será que eu tinha que ter me feito mais difícil? Galera, se essa é a primeira vez que você está escutando o Ratos Cast, você pode encontrar os nossos episódios antigos no nosso site, que é o ratosdecinema.com. Você também pode enviar uma mensagem pra gente no nosso Twitter, que é o @ratos_cast, ou pelos nossos dois e-mails, que são ratoscast@gmail.com ou contato@ratosdecinema.com. E lembrando que o nosso cast também está disponível no iTunes e no Castbox. Então você pode escutar o Ratos Cast sempre em qualquer lugar e grande qualidade. Não tem desculpa pra não escutar a gente, hein? O nosso tema de hoje é um cast bem solicitado, especialmente aqui nos nossos bastidores. É o filme sul-coreano americano, né? Podemos dizer assim, lançado em 2017, Okja, dirigido por Bong Joon-ho e co-escrito por Bong junto com John Ronson. O filme tem no seu elenco Tilda Swinton, Paul Dano, agora ferrou porque eu vou massacrar os nomes da viagem, Han So-hyun, Lily Collins, Giancarlo Esposito, Steve Yeun e Jake Gyllenhaal. Na trama oficial, acompanhamos Mi-han, uma jovem garota sul-coreana que deve arriscar tudo para evitar que uma poderosa empresa multinacional sequestrar sua melhor amiga, uma super porca enorme chamada Okja, que é a coisa mais carismática que tem, né? Gente, é muito fofo, né? Cara, é impossível assistir esse filme e não se apaixonar pelo porquinho. Eu prevejo um futuro de várias pessoas usando camisas e fazendo tatuagens. Eu, no início, eu tava meio assim com o efeito da Okja nos primeiros trailers, mas ela vai conquistando. Ela é muito carismática e funciona muito no filme. É muito expressivo, né? Mas eu acho que talvez mais pela relação entre elas, assim. Não sei, é difícil você não se envolver naquele primeiro momento em que você tem essa construção da relação das duas. Cara, é muito apaixonante. Lembrando que o Okja já tá disponível no Netflix pra todo mundo assistir. O nosso cast vai ser dividido em duas partes, com e sem spoilers. Então, se você já viu o filme, fica livre pra ouvir tudo. Se você ainda não viu, vai lá, assiste e depois volta. Parte antes da gente começar, o filme teve, antes de seu lançamento, ele foi envolto, né, em diversas polêmicas, graças à sua exibição no Festival de Cannes. Você chegou a acompanhar essa polêmica que estava acontecendo com o lançamento do Okja lá? Acompanhei, foi difícil não acompanhar, né? Porque a repercussão que isso gerou foi super grande mesmo, né? Todo o debate que isso gerou com relação a esses filmes que são lançados só em streaming. A gente já falou, vocês até já falaram sobre isso em alguns outros casts, né? Pra quem ainda não sabe mais ou menos o que está acontecendo, o filme foi vaiado logo quando apareceu o logo do Netflix. Isso porque ele não quis ser exibido, né? Foi por uma escolha da Netflix não ser exibido nos cinemas franceses como forma de ser apto, né, à competição do festival, né? Ele estava concorrendo ao festival, mas ele é um filme de streaming. Então, pro diretor do presidente, na verdade, né, da bancada de júri daquele ano, que é o Pedro Almodóvar. Que é o Almodóvar, né? Isso. Ele disse que o filme não deveria ser aceito em competição, pois filmes não exibidos no cinema não deveriam ter essa oportunidade. Isso gerou muita polêmica, especialmente em relação ao Netflix, sendo um meio cada vez maior, né, de exibição de filmes, e grandes produtores, diretores, atores têm buscado o Netflix como uma forma de lançar seus novos produtos, né? Netflix assinou com o próximo filme do Martin Scorsese, então não é pouca coisa, sabe? Mas na verdade eu acho que essa questão do Festival de Cannes especificamente, ela tem dois lados, né, Renato? Você tem um festival, e pra você participar de um festival ou de qualquer competição que seja, você tem pré-requisitos que você tem que cumprir, né? Então, e o pré-requisito do Festival de Cannes é que você tem estreado nos cinemas e quer participar, você precisa estar dentro dos requisitos. Isso é uma questão, e nesse ponto eu acho que você privar que o filme participe por não ter preenchido aos requisitos é nada mais justo, né? Considerando que você tem regras. Mas eu acho que também isso é a discussão, eu acho que foi a maior discussão
no momento que a gente tá com esse crescimento do streaming, essas regras começam a precisar ser revistas, né? E aí eu acho que a grande resistência é essa, você precisa rever essas regras porque o mercado já não é mais o mesmo. As regras existem, então se o Netflix queria participar, enquanto as regras ainda são essas, você tem que se enquadrar. E aí você tem que lutar para que as regras passem a ser mais flexíveis e sejam diferentes. Eu acho que são questões que são diferentes de alguma forma, né? É, sem dúvida, mas o Netflix não é o único serviço de streaming que tá tentando levar os seus não mesmo. E ganhar prêmios. A Amazon, por exemplo, foi vaiada também no dia seguinte. É, não mesmo. Mas ela é um serviço de streaming que tá botando seus filmes em competições e tá passando no cinema. O próprio o Manchester à Beira-Mar do ano passado é uma produção da Amazon, é uma distribuição da Amazon Prime. Então, mas eu acho que a Netflix, a gente tem um cast aí todo falando sobre como que a Netflix tá mudando o mercado. Pode procurar lá, quem estiver ouvindo, estiver interessado, que a gente discutiu bastante isso. Eu acho que a Netflix também tem um posicionamento com relação a isso que as outras empresas não têm. Que eles querem, eu acho que de alguma forma eles têm essa perspectiva de mudar o mercado. Os outros serviços, eles têm esses filmes, essas produções, mas eles se adequam ao mercado existente. Os filmes são lançados no cinema, eles fazem tudo conforme o figurino. Então, eu acho que a grande diferença do Netflix nesse ponto é que eles têm essa coisa de manter o posicionamento deles, que é tentar mudar o mercado, né? Eles não, vão lançar o filme no cinema. Minha plataforma é essa. E pronto. Então, é um embate, né? É bem complicado. É, mas aí, para evitar esse problema, Cannes já anunciou no dia 10 de maio que a Netflix ficaria impossibilitada de voltar ao festival caso suas produções não fossem lançadas no cinema. Deram uma nota de esclarecimento falando: o festival quer reiterar o seu apoio ao modelo tradicional. Essa frase que é meio complicadinha, né? O modelo tradicional de exibição nos cinemas na França e no mundo. E eles afirmaram que a partir de 2018 as regras iriam afirmar explicitamente que qualquer filme inscrito para a competição principal terá que se comprometer a ser distribuído nos cinemas franceses. Dá uma animada, né, na Netflix. Netflix meio que tem que se posicionar agora. Ok, tô tentando colocar o meu modelo no mercado. Se existem as regras e a gente não tá conseguindo passar assim mesmo, ok, cara, eles têm que ceder um pouco. É, você acha que eles vão ceder? Eu não acho. Tem muito essa coisa da marca, né? Eu acho que o Netflix, ele tem um espaço muito grande pela marca. E ele tem um conteúdo que é muito específico e não específico ao mesmo tempo, que acaba abraçando várias pessoas, várias minorias. Então, eles têm um posicionamento como marca que é muito especial, eu acho. E eu acho que se você começa a ceder, você acaba que é um risco também de você perder um pouco do respeito que você tem, do posicionamento que você alcançou, né? A academia do Oscar tá se renovando, eles estão mudando, estão colocando mais jovens, mais coisas. Possivelmente um filme assim do Netflix poderia ser indicado alguma coisa na maneira que tá encaminhando lá. Cannes não é assim. Cannes é antiquado, mantém aquela raiz, mantém o tradicionalismo. Então eu acho muito difícil eles voltarem pra lá, batendo o pé nessa questão de não botar seus filmes no cinema. Eu acho que isso, pra Cannes, dependendo pra outros festivais até de peso, pode complicar. Renato, eu acho que essa resistência à novidade, eu acho que isso é normal e faz parte da história de todas as inovações, né? Eu assisti aquele filme da Elise, no filme da Elise eles até falam sobre como que a gente reagiu aqui, como que os artistas reagiram aqui no Brasil ao uso da guitarra. Agora você imagina isso, que as pessoas fizeram passeata contra o uso da guitarra nas músicas. Eu acho que daqui a algum tempo, daqui a alguns anos, a gente vai olhar pra trás, Kanye vai olhar pra trás e vai ver, tipo, como que é inútil esse tipo de posicionamento, né? Eu acho que no final das contas, o efeito que você tem é o contrário. Porque no caso do Okja, né? Eu acho que o buzz que isso criou em torno do filme foi muito maior do que se o filme tivesse sido lançado normalmente, do que se tivesse passado e ninguém tivesse falado nada, porque eu acho que no final das contas, esse burburinho, positivo ou negativo, ele faz com que as pessoas se engajem de alguma forma com aquilo, né? Você acha, então, que essa questão toda serviu de forma positiva pro Okja? Ele acabou não prejudicando o filme? Não, eu acho que ele não ganhou, não vai ganhar, então não vai ter a repercussão de, o filme vencedor, ou o filme... Mas pensa assim,
assim, você fala mais do Okja do que o filme que ganhou o Globo de Ouro. Olha só, o buzz que ele gera e a repercussão que isso tem é muito mais impactante do que se ele tivesse participado normalmente. Então foi o que eu falei antes, eu acho que esse posicionamento tradicional e essa frase, né, tipo, complicada essa frase aí de Kanye, né, sobre os modelos, os moldes tradicionais do cinema, eu acho que sempre tem um efeito contrário, né, e é o tipo de posicionamento que é extremista e conservador, então as pessoas que nem iriam ver o filme pelo posicionamento conservador acabam pensando assim, peraí, tem alguma coisa aí nesse filme, por que que não tá sendo, né, acaba sendo positivo sim, por isso que eu não acredito que o Netflix vá se vender de alguma forma, né, eu acredito que se eles mantiverem o posicionamento deles como queremos abrir o universo do cinema para outras possibilidades, isso é uma coisa que é muito atrativo para todo mundo, né, então não acredito que eles vão perder com isso, então daqui a pouco você sabe o que vai ter? O Netflix vai criar um festival, eu tenho várias coisas, pensamentos assim, não, eu não digo nem festival, mas é uma premiação, eles vão criar o Netflix Awards, Netflix Awards, Streaming Awards, um negócio assim, não sei. Puta, Streaming Awards é genial. Olha aí, já tem até um nome. Vou patentear antes que alguém o faça. É, até porque o nome é super original, né? Ninguém vai pensar nesse nome, né? Não. Mas eu acho realmente assim que essas coisas só aumentam, eu acho, a visibilidade da Netflix, do conteúdo que eles produzem. Então, é mais uma perda para a própria indústria que tá se posicionando contra, né? Esse tipo de cinema veio para ficar. Você não tem como, de repente, você, não adianta mais eles quererem. Existem outras maneiras de você fazer isso, né? E tirando essa confusão toda, Paty, qual era a sua expectativa para ver o filme e o que você achou? Eu sei que você gosta muito do Bong Joon-ho. É, então. Como todos nós aqui do cast, todo mundo curte muito ele. Então, como fã do diretor, a expectativa é sempre grande, né? Quando você vai assistir um filme novo de um diretor que você gosta muito, é sempre aquela coisa assim, ai meu Deus, o que será que essa pessoa vai fazer agora? Como será que essa pessoa vai abordar? E ele tem essa tradição de abordar esses temas que passam pelas questões sociais, né? Que passam pela maneira como a gente se constitui como sociedade, pelos dilemas que a gente tem. Então, eu esperava que fosse alguma coisa nesse sentido, mas eu tenho feito isso muito com cinema, assim. Eu tenho evitado, porque a maneira que se vende cinema, em muitas situações pra mim, prejudica os filmes. Então, é difícil eu ver um trailer e eu pensar assim, poxa vida, o trailer só me instigar a ver o filme, e eu ver o filme e depois ficar satisfeita. Eu sempre acho que não foi legal, ou que falou, tinha informação demais, ou que não era bem aquilo que o trailer tava querendo passar. Então, eu evito, assim. Então, no caso desse filme, eu não sabia praticamente nada do que ia acontecer. Eu tinha esse filme pelo Netflix, que gerou essa repercussão, de um diretor que eu gosto muito e que eu iria ver com certeza. Então, a expectativa era mais pelo diretor em si. E, cara, eu adorei o filme. Quando o filme acabou, eu tava assim... meu Deus, o que que é isso? O que que eu acabei de assistir? Foi realmente uma experiência maravilhosa ter assistido esse filme. E talvez tenha sido muito bom ter assistido dessa maneira que eu falei, né? Sem procurar saber muito sobre o que que era, porque eu tive muitas surpresas, muitas coisas que eu não esperava. Eu recomendo, hein, gente? Vocês estão ouvindo, já é um passo pra ir assistir. E você, Renato? Qual foi a sua experiência? Eu gostei muito, cara. Eu gosto muito do Bong Joon-ho, acho que desde que tenho, sei lá, 18 anos. Porque eu lembro que eu fui assistir O Hospedeiro na antiga Maratona de Cinema, no Cine Odeon, aqui no centro, no Rio de Janeiro. Que faz falta, a gente podia lançar essa campanha também, né? Vamos lançar essa campanha no cast. Volta Maratona. Pra quem não é do Rio ou não lembra dessa época, era toda primeira sexta-feira do mês, se eu não me engano, ou última, agora não lembro. Você pagava X do ingresso e eles passavam 3 filmes durante a noite. Começava 11 horas da noite, terminava 5 horas da manhã. Aí era sempre um pré-lançamento, né, em aspas, um filme já antigo, digamos, e um filme diferente. Um filme surpresa, né? Era muito legal isso, porque sempre tinha um filme que a gente não sabia qual era. Sempre tinha um filme surpresa. E às vezes tinha uma votação pra qual era o filme surpresa. Realmente era uma coisa muito legal de participar. Eu lembro que eu vi no dia Sweeney Todd, do Tim Burton. Uhum. Eu vi um documentário do Tom Zé e depois eu vi O Hospedeiro.
uma grande surpresa. Eu não esperava aquele filme, eu não esperava esse diretor. E desde aquele momento, ele me encantou. Tudo que ele fez depois, eu fui assistir Mother, é incrível. O Expresso do Amanhã, que é o Snowpiercer, tem no Netflix também. Esse filme é muito bom. Quem quiser conferir. Cara, esse filme é maravilhoso. Quem tem dúvidas sobre Chris Evans como ator, assiste o Expresso do Amanhã. O monólogo dele no final. O monólogo dele no final é absurdo. O filme todo é excelente. É baseado num quadrinho francês, se eu não me engano. Desde ali, ele me chamou a atenção. Eu gosto muito da maneira que ele mescla gêneros, né? Ele faz isso de forma fenomenal. Quando o Marcelinho mencionou o Optia nas expectativas do ano, no nosso cast, quem lembrar dele, né? Quem procurar esse cast antigo vai lembrar dessa menção. Vamos não fazer isso, porque eu errei todas as coisas. Vamos não fazer isso, pessoal. Vamos não. Vamos deixar pra lá. Passado é passado, já foi. Eu tô feliz com as minhas até o momento. Homem-Aranha e Power Rangers foram ótimos. Bate, gente, nem fala de Power Rangers, tá proibido de falar hoje. Eu respirei, mas eu vou deixar passar. Você tá proibido de falar mal de Power Rangers. Eu vou deixar passar. Mas enfim, nesse cast o Marcelinho comentou do Optia. Era uma produção que eu não sabia que tava rolando pro Netflix. E eu também não sabia. No meu radar. Quando ele falou, eu também não sabia. Especialmente depois do primeiro trailer, ele vê aquele elenco completo. O elenco é maravilhoso. Tudo que Tilda Swinton, Jake Gyllenhaal, Paul Dano, tudo que eles fazem, eu tenho vontade de ver. São três atores que me chamam pro cinema. Então, a minha expectativa pra esse filme sempre esteve em alta. Mas eu acho assim, a gente tá muito acostumado com o cinema americano, né? Com o cinema ocidental. É o que a gente mais consome. Se você tem o hábito de assistir cinemas, filmes orientais, diretores orientais, você percebe o quanto que essas produções são diferentes. Você falou a questão da surpresa. Uma coisa que é muito bacana no cinema oriental é que você nunca sabe o que você vai receber, né? Você tem o plot, você tem a história do filme, mas você pode ter certeza que, sei lá, 90%, se não 99% das vezes, você vai levar muito mais daquele filme do que você espera. Não importa se é um filme de zumbi. Um filme de zumbi sul-coreano, você vai sair do filme assim, com um monte de coisa na sua cabeça. Pra quem não tem o costume de acompanhar, e eu acho que um filme como o Okja, além, né, de tudo que o filme traz, ele também tem, talvez tenha essa outra vantagem, que é talvez abrir os olhos pra um tipo de cinema que a gente não tá tão acostumado a acompanhar. Porque, de certa forma, traz os holofotes pro diretor e pro cinema oriental, né? Sim. Até mesmo depois do lançamento do Okja, ele levantou outras polêmicas, especialmente em questão ao tema que ele aborda, né? A crítica à indústria da carne, toda essa questão. E o filme, ele aborda diversos temas polêmicos, em aspas, mas sempre com um intuito muito crítico. Qual o foco do filme, na sua opinião? Eu acho que é mais a crítica ao sistema, né? Eu acho que é muito mais a crítica ao sistema do que a qualquer coisa específica. Não é a crítica à pessoa que come carne, né? Porque eu acho que muita gente ficou com essa... O filme que fala sobre essa questão de você comer animais, eu acho que pode ter um efeito negativo nas pessoas não assistirem, porque já tem o seu posicionamento e pensam assim, cara, eu não tenho pena dos animais e foda-se. Mas é muito mais do que isso, né? Mas não é isso, na verdade. Um outro grande mérito é você conseguir falar sobre esses assuntos sem ser piegas, assim, porque o filme não é um filme que se constrói em torno disso, né? Você não constrói o filme em torno do, vamos aqui ficar com pena desse animalzinho e, tipo, é isso aqui, olha, Botando em palavras grosseiras, não é um filme de coitadinho. Não é um filme de coitadinho. Não é um filme vegetariano, não é um filme de bandeira, sem vamos dúvida. Ser vegetarianos. É uma mensagem muito maior por trás disso. É. Não é uma crítica a quem Na come verdade, carne. É uma crítica, crítica ao consumo excessivo, a maneira que é vendido aquilo para as pessoas, entendeu? O business por trás daquilo, a visão por trás, Renato, sabe? Toda a questão de poder. E eu acho assim, não é uma crítica ao consumo necessariamente da carne, é uma crítica ao capitalismo ao de maneira geral. É uma Sim, crítica à estrutura capitalista que a gente vive, quem vai ganhar mais, como que a gente ganha mais, sem se preocupar com nada. É lucro puro e simples. O que que eu vou lucrar com isso, né? Sim, não importa a quem afete, como afete. O que importa é o lucro. O dinheiro não tem coração, né? A grande questão do filme é essa. O capital não tem coração. Você acha que, a gente tendo essa visão, ele apresentando a trama dessa forma, você acha que foi bem desenvolvido? Como você achou que o filme trabalhou esse tema?
dentro dele. Com excelência. Flying colors e estrelinhas, a gente pode dar, tá tudo pra ele, assim. Pode levar meu, leva o meu dinheiro, inclusive. Porque se for pro cinema, eu vou assistir no cinema. Se for pra pagar o Netflix extra, taxa extra pelo filme Okja, eu tô pagando. Eu acho que não, foi... Não, fala isso não, porque a Netflix pode se empolgar e começar a pagar taxa extra pelo filme. Não, não vai assistir no cinema, mas a gente cobra taxa extra. Não, corta isso na edição. É, corta isso na edição. De maneira maestral, assim. Eu acho que realmente a maneira com que se trabalhou, principalmente por não ser um filme chororô. E isso também é uma característica que é muito peculiar do cinema oriental. A exploração, eu acho que, do sentimento, ele não é da mesma forma, né? Você não precisa daquela construção melancólica e emocional pra você poder engajar o telespectador, eu acho. Não só eles trabalham com maestria, mas a maneira que é construído funciona. Funciona. Pelo seguinte ponto, você tá apontando isso de, ele não faz de coitadinho, a emoção não é jogada lá pra você sentir daquela maneira. Ele é feito assim porque, basicamente, o primeiro ato do filme é você criando o vínculo entre a Mira e a Okja. E a maneira que você acompanha, é quase sem diálogo aquilo, e a maneira que você vai acompanhando elas andando lá na floresta e pegando as coisas, fazendo as aventuras delas e as coisinhas dela, pegando peixe. Aquilo ali você já cria um vínculo de amizade, cria um vínculo emocional entre as duas. E sem esse laço, no primeiro ato, o filme não funciona. A parte emotiva que a gente aponta até depois... não funciona, pra mim é aquilo ali que constrói o filme. A mensagem tá construída em cima daquele laço delas, que foi muito bem representado. Eu acho que aquele começo foi o mais próximo de um live action do Estúdio Ghibli. E talvez o mais próximo de um live action do meu amigo Totoro. É verdade, é verdade. Eu vou confessar que eu não tinha feito essa... Apesar de ser muito fã desse filme e do estúdio, eu não tinha feito essa conexão. Porque parece muito a relação dos dois, os elementos de humor, não só nelas, mas no filme inteiro. Quem conhece as animações do Estúdio Ghibli sabe que existe um exagero, elementos cartunescos nos personagens. E isso tá composto nos filmes do Bong Joon-ho. A personagem da Tilda Swinton aqui é extremamente caricata. O personagem do Jake Gyllenhaal. Tem gente que não vai reconhecer ele no filme. Cara, eu demorei muito tempo pra reconhecer ele. Teve uma hora que eu parei e falei, pera. E aí que me deu, porque foi o que eu falei, eu não sabia muito sobre o filme, não quis saber muito sobre o filme antes de assistir. Então eu não sabia quem estaria no filme também. Porque logo que o filme estreou, eu assisti. Lançamento hoje, no dia seguinte eu assisti, foi assim. E quando ele apareceu, eu tava lá vivendo e de repente eu me dei conta que era ele. Foi tipo, não acredito, foi um choque mesmo pra mim. Não, e ele tá fenomenal. Cara, no fenomenal. Filme. A gente vai falar dos atores, fenomenal. Mas porra, ele tá incrível. E é isso que eu acho que me encantou no filme, a maneira que ele constrói um tema poderoso em cima de uma estrutura simples, digamos, né, de criar um laço de amizade entre a menina e a super porca, se sustenta ali as homenagens ao cinema asiático, tá ali, nas animações asiáticas, nos animes, e eu acho que isso que compõe faz Okja ser uma experiência tão sensível e tão prazerosa. Renato, além, eu acho, essa conexão que se constrói com a menina, a gente faz também. Quando a gente cria o vínculo com o personagem, em 5 minutos de filme, acabou. Você vai passar o filme todo torcendo, engajado no personagem. Eu acho que tem esse grande mérito de você conseguir fazer com que a pessoa que tá assistindo se engaje com aquela sua proposta. E isso é muito bem feito, como você falou, né? Não só na relação com ela, mas também na relação que a gente acaba fazendo. Então, qualquer pessoa que já tenha tido um animal de estimação, ou que tenha alguma relação com cachorros, gatos, passarinhos, seja lá o que for, vai se colocar naquela posição. Você vai se relacionar com alguma situação, com algum momento daquele passeio delas pela floresta, da alimentar, do tomar banho, enfim. Qualquer pessoa que tenha alguma relação com animais de alguma forma vai conseguir criar esse vínculo. E, Paty, outro
ponto fundamental para fazer esse filme ser tão maravilhoso e tão memorável, né? Tantos momentos que a gente relembra do filme são devidos aos personagens, né? As atuações do filme que são excelentes. É um elenco muito grande, muito talentoso. O que você achou deles em geral e quais são os seus destaques? Eu sempre me surpreendo muito com atores infantis. Mas essa menina, cara, ela não fala praticamente. É impressionante a quantidade de atuação, de sentimento que existe na linguagem corporal dela. Ela foi um grande destaque pra mim, né? Ela tá no meio de pessoas que falam outro idioma, então ela praticamente ela se comunica pela linguagem corporal e pelas expressões, e em momento nenhum você duvida do engajamento dela. Ela consegue, de muitas maneiras, vender aquilo que ela tá se propondo, e é incrível o trabalho que faz essa menina no filme. Tem isso que você falou, né? Essa coisa do caricato. E isso é meio arriscado, né? Quando você faz um filme que você tem personagens de caricatos, é essa possibilidade de você descambar pra piada e de você não levar a sério. Mas eu acho que, pelo contrário, como eu falei, o Jake Gyllenhaal, ele tá tão bem nesse filme que ele tá irreconhecível. Né? E a Tilda Swinton não tem nem o que falar sobre ela, cara. Ela é maravilhosa. São grandes destaques. Na verdade, é um filme de muitos destaques. É destaque pra todo lado, né? Entre o roteiro e... a caricatura deles não fica tão estranha, porque é um mundo caricato. Na verdade, eu acho que a personagem mais normal é a da Mídia, né? Talvez seja a única personagem que é mais normal. Porque desde o avô, que até o avô que aparece no início do filme, ele é caricato também. É, aquela caricatura do senhor asiático. Do senhorzinho asiático, alternativo, que tá lá vivendo no meio da floresta. Esse filme, pra mim, ele ganhou muito só em ter o Paul Dano, cara. Eu, porra, adoro o Paul Dano. Eu acho ele um ator fantástico. Desde Sangue Negro, que é um dos filmes da vida, ele tá numa atuação ali que... Quem é esse cara? De onde o Paul Dano veio? Aí eu fui lembrar dele, Show de Vizinho e tudo mais. Você vê que a carreira do maluco mudou, assim, drasticamente. Eu acho que ele tá muito bem no filme. Ele é ele é o líder, né, da ALF, né, da Animal Liberation Front, que é a organização que defende os animais. Eu não gostei da maneira que eles foram apresentados aqui e da maneira que todos eles, o plano deles, mas eu vou elaborar isso mais, porque me incomodou na parte sem spoilers. Aliás, na parte com spoilers. Mas eu acho que ele tá muito bem. Jake Gyllenhaal, como a gente comentou aqui, ele encontrou um equilíbrio, porque ele de longe é o mais surtado. Mas ele encontrou um equilíbrio pra não sair forçado. Eu acho que tem um momento que ele sai um pouquinho forçado, que é numa hora que ele consegue pegar a outra. Eu acho que ele tá um pouco forçado naquele momento. Eu não vou dar em detalhes o que acontece. Eu não consegui achar em nenhum momento. Eu achei que ali ele deu uma escorregadinha. Mas depois ele volta meio que ao padrão dele do filme. Mas eu acho que ele tá muito bem. Ele faz um trabalho de voz que é fantástico. Tem uma voz super esquisita. De repente o personagem dele volta com a voz dele normal. E ele volta a ficar aquela coisa exagerada. E ele traz um equilíbrio ali pra mim que é no ponto. Tilda Swinton, como sempre, é um camaleão em tela. Ela pode fazer qualquer coisa, né? Ela pode fazer qualquer coisa. Qualquer coisa. Ela pode fazer, sei lá, pode fazer o Obama. Bota ela pra fazer o Obama, ela vai fazer. Não sei como que ela vai fazer, ela vai fazer. Vai fazer melhor que o Obama. Ela vai ser um Obama melhor que o Obama. Sem sombra de dúvida. Sem dúvida. Ela tá incrível, ela, como sempre, rouba a cena. A Anne Seung-ho, eu vou continuar tentando. Menina, você vai tentando, mas você não vai desistir. Você vai continuar. Não pode falar só a menina, você vai continuar tentando falar o nome dela. Ela tá incrível, como você disse. Eu acho que a questão do olhar dela, a expressão dela, até porque grande parte do primeiro ato é ela lidando com um personagem CG. Então, ela tira aquilo muito bem, a questão do olhar, a questão dela de se movimentar com a criatura. Ela parece realmente que tá lidando com um super corpo ali, com um animal de estimação gigantesco. E ela passa a emoção, a maneira que ela grita, estilo asiático, né? Que muda a sonoridade do nome. Quem já viu filmes asiáticos? Você anime, não sabe, mais, sabe como que é como que se fala o nome no final das contas. Porque cada um vai falar de um jeito. Parece que é Okja. Okja. Tem hora que é Okja, Okta. Tem umas horas que parece que ela fala Okta. Okja! Okta!
Mas na verdade, a gente falou isso sobre ela não falar quase, nesse primeiro momento ela não fala. Ela tá só ali interagindo com o porco. Cara. E isso que é incrível, cara. Porque é uma atriz mirinza. Eu não sei o background dela, não sei se é o primeiro trabalho dela, mas pela idade a gente já vê que ela é uma atriz nova. E ela lida muito bem com aquilo ali. Porra, né? Sem comparações assim, mas vou fazer a piada. Ela faz muito melhor do que a Emma Watson na Bela e a Fera. Olha que a Emma Watson teve 8 anos de Hogwarts pra aprender a lidar com criaturas fantásticas. Gente. Enfim, mas vamos falar aqui do cara, né, do filme, aquele que a gente já teceu elogios aqui e já falou o quanto a gente gosta dele. Paty, o que você achou do trabalho do Bong Joon-ho em Okja? A gente falou várias coisas sobre os atores, né? E a gente falou, você inclusive falou sobre o Capitão América. Chris Evans. Sobre o Chris Evans, porque são muitos Chris, eu esqueço quem é quem, os nomes, na verdade. A Marvel pegou todos os Chris. Porra, todos os Chris. Além do mérito, nesse caso, de ter feito o roteiro também, eu acho que ele trabalha muito bem com os atores, e isso é muito nítido, assim. Eu vi algumas entrevistas e eu vi algumas coisas sobre... quando a gente gosta, a gente acaba procurando saber mais, né? Tem uma liberdade, eu acho, controlada, talvez. Parece meio improviso, né? Por que eu acho que o caricato me parece tão natural? Porque eu acho que, de certa forma, deve ser. Pelo que eu vi, assim, da maneira como ele trabalha com os atores, eu acho que tem essa coisa de você colocar o ator e deixar que o personagem fale por si mesmo, assim. Então, a gente falou, a Tilda Swinton não precisa de nada, ela tá ali pronta já, né? Mas outros atores, como essa menina, como foi com o Chris Evans em outro filme, você vê que ele é um diretor que ele tem um jeito de despertar no ator, que é muito nítido na tela, né? Então eu acho que todo o trabalho que ele fez da construção do filme, todo o trabalho do roteiro, que é muito bem amarrado, muito bem feito, é surpreendente mesmo, é difícil você assistir um filme dele que você não se surpreenda, seja pela questão humana ou pela construção, tem sempre elementos que são muito, muito particulares, eu acho. E eu acho que é um grande mérito. Você concorda comigo? Concordo. Eu acho que ele encontrou o equilíbrio entre o cinema americano e o cinema asiático. Cara, eu concordo com você. Que eu acho que até agora não tinha acontecido. Exato. Esse é o segundo filme dele em inglês. E você vê nos filmes elementos, no caso foi o Expresso do Amanhã e o Vulture, são filmes que têm uma construção de cinema ocidental, é uma questão padrão, normal, tudo apresentado, os elementos que funcionam para o público normal de cinema. Mas ele contém a sensibilidade, ele contém o dedo do cinema asiático, seja nas jogadas de câmera, seja na mensagem que ele quer passar. Eu acho que tudo está ali. Ele, como eu comentei, eu acho que ele trabalha múltiplos gêneros com uma maestria absurda, ou que já mistura momentos de drama com momentos de comédia, com momentos de um thriller, e tudo casa, encaixa ali bonitinho na construção do que é o filme. Constrói cenas dramáticas, mas sem abusar, ele dá o ponto certo da dramaticidade que a cena precisa, exatamente para emocionar o público, e no ponto certo, não exagera, não força a situação. Eu acho assim, talvez pouco mais do que teria se fosse um filme exclusivamente asiático. Talvez porque é uma coisa que o cinema ocidental, ele pede um pouco mais dessa conexão emocional, desse draminha. Sim. Mas sem... Tem menos frio, às vezes. Sem passar do limite do que seria aceitável pro próprio cinema asiático, né? Então eu acho que você falou, eu acho perfeito isso que você disse. Eu acho que é o primeiro, talvez, casamento bem sucedido entre o cinema asiático e o cinema americano, né? Ele já fez isso no Expresso do Amanhã e tá repetindo no outro. Mas o Expresso do Amanhã, ele foi menos bem aceito, né? Ele teve a repercussão dele, foi muito... Ali ainda foi um pouco mais frio do que o cinema americano ele aceita, eu acho. O Expresso do Amanhã, ele ainda... Pra galera ter uma ideia, o Expresso do Amanhã, ele, depois que foi lançado lá fora, ele demorou acho que uns 3 anos pra chegar oficialmente aqui no Brasil. Dois anos. Ele ficou, tipo, muito tempo. E olha que o elenco... Pô, já é encabeçado pelo Chris Evans, o cara é o Capitão América, ele tá em alta, é um cara de público. O que você vê, por exemplo, recentemente a gente teve A Grande Muralha, que é do Zhang Yimou, que também é um grande diretor, mas que não conseguiu fazer isso que ele fez. Tem os elementos do cinema asiático, mas ele acabou ficando muito vendido pro cinema americano e acabou perdendo esse filme foi mal vendido. Essência. O problema dele é que ele foi mal vendido. O problema dele é que ele tem umas coisas de cinema americano no meio que não precisava ter. Eu
achava que ele era um filme sobre a Grande Muralha e eu tava achando o bagulho mais surreal do mundo, um filme sobre a Grande Muralha com o Matt Damon. Aí de repente o Maguinho vai e fala que tem monstros gigantes. E tipo, what the fuck? É, não era pra, era pra ser outra coisa, né? Então achei que a gente já falou demais da parte sem spoilers. Vamos entrar um pouco. Vamos, então, se você não assistiu, vai assistir agora e depois volta pra ouvir o restinho. Exatamente. Se você não viu, ou que corre na Netflix, assiste. Que não é possível que depois disso tudo que a gente falou, você ainda não teve vontade de desligar e sair correndo pra assistir. Né? Que até eu que tô falando já quero ver de novo. Acho que desligaram na nossa cara. Já desligaram na nossa cara. É, então, galera, se você já viu o Okja, vamos agora pra parte com spoilers. Roda a vinheta. What the fuck is that? You want answers? I want the truth! I have been dying to tell you. Vamos começar logo na parte do... da crítica, né, do vilão, em aspas, do filme. É, Paty, o que você acha que representa a principal crítica, ou o principal vilão do filme, né? Seria uma crítica à indústria da carne ou a intenção de capitalismo da empresa Miranda? Agora a gente aprofundando um spoiler, a gente pode falar agora tudo. Eu acho que a questão da indústria da carne é um exemplo que é fácil de você entender, porque você tem as duas coisas ali, né? Você tem o caráter comercial e você tem o ser vivo. Então eu acho que é muito fácil você entender a crueldade do sistema quando você aborda diretamente a questão do ser vivo, né? Ah, quando você fala do desmatamento, quando você fala de algumas outras questões, é muito mais difícil de você se relacionar tão emocionalmente com a floresta do que você se relacionaria com a pessoa matando seu cachorro pra comer. Tanto que é isso, né? É, a gente faz muito isso de, ai, que absurdo que na China as pessoas comem cachorro. Mas a gente não tá incomodado de tá comendo outras coisas, né? Então eu acho que essa relação com a comercialização daquilo que nos é caro, de alguma forma, né, das coisas com as quais a gente tem relação emocional, eu acho que ilustra muito bem. Mas eu acho que o tema não é esse. Eu acho que é muito maior. Eu acho que é, na verdade, o sistema em si. Eu acho que, para muitas pessoas, no segundo ato, ele se torna totalmente um filme crítico sobre os abusos contra os animais e a indústria da carne. A questão da perseguição, do consumo, a maneira como eles são tratados, aquela cena do Jake Gyllenhaal, quando ele pega a Okja e bota um outro super porco pra cruzar Nossa, com ela. Aquilo. É forte. Mas se parar pra pensar, eu achei que era sendo meio desnecessária. Por quê? Ele botou um porco pra cruzar com ela. Logo depois eles botaram ela pra ser abatida. Sendo que não deu tempo dela procriar. Então qual o sentido daquele abuso? Faz sentido. Entendeu? Foi um abuso em tela feito simplesmente pra chocar. Por isso eu acho que aquela cena pra mim teve alguns problemas. A atuação do Jake Gyllenhaal pra mim saiu um pouquinho da curva ali. A maneira que ele se desespera, embriagado e tal. Eu achei que ele deu um pouquinho demais. E a questão do abuso que foi mostrado ali, eu achei um pouco gratuito. Porque eu entendo que a mensagem que eles querem passar, do abuso, eu não acho que essa é a mensagem principal do filme. Mas eu achei que ela foi um pouco gratuita, né? Um pouco, assim, pra mostrar como é que é a parada e tudo mais. Mas sem ter um fundamento para a história. A questão dele tirar a carne dela, com aquela pistola também, que é meio absurdo, e depois ficar fritando para o pessoal comer, ou experimentar, dar paradas para experimentar nela. Ok. É, ok, ok. Olha, ok. É okay. Ok no sentido, tipo, a gente sabe que isso acontece e é mostrado. Na narrativa, na história, ok. Exato, ok, exato. Dentro da narrativa, da ideia, exato, da proposta do filme. Não é ok, ok, exato, na vida. Não é ok na vida, pelo amor de Deus. Ok na proposta. Mas a questão do abuso dela, eu achei totalmente gratuito. Eu concordo com você, mas ao mesmo tempo eu entendo, porque eu acho que a ideia talvez seja mostrar que o abuso não se restringe a matar o animal. Você tem essa mesma questão pra procriação, você tem várias... Eu acho que foi uma pincelada, talvez, mal construída. Eu nem sei se porque... Honestamente, pra mim não passou assim. No final, quando os porcos estão todos lá dentro daquela cerca, você tem ali vários filhotes também. Então, na verdade, eu acho que talvez isso meio que seja uma maneira de redimir essa parte, porque você não sabe quanto tempo eles vão ficar ali. Então você cruza e o porco vai pra lá e você não sabe, na verdade, quanto tempo o porco vai levar pra ser abatido. Então, tanto que você
tinha porquinhos pequenos, tinham nascido ali naquele momento entre esperar pra ser, entre, né, ficar grande e ser esperado, e esperar pra ser abatido. Como assim? Na verdade, tem essa parte também das experiências, né? E esse talvez seja o outro momento, a outra explicação. Ela viveu completamente diferente dos outros animais, né? Dos que passaram a vida toda ali naquele cativeiro pro abate. Então, talvez era necessário que se fizesse um estudo do comportamento ou de como que... comparativo mesmo, de como que ela se comportaria diferente dos outros, né? Então, você fala dessa parte do Jake Gyllenhaal, mas com certeza tudo que... provavelmente essas questões que passaram por ela não passaram pelos outros bichos. Então, eu acho que ela tinha esse caso de ter sido... Por que que ela cresceu mais do que os outros? O que que nela tem de diferente? Ela foi eleita... Então eu acho que você justifica esse momento de cientista, em que tá todo mundo ali, bota pra cruzar pra ver como é que vai ser, tira um pedaço da carne pra ver qual é, pra comparar com outras carnes. Eu acho que tudo se justifica pelo fato dela ter sido diferente, ter crescido mais do que os outros porcos. Então eu acho que talvez passe por isso. E eu acho que se explica no filme com isso. Ela vai pra lá pra ser testada exatamente por ter sido a vencedora. Eu ainda acho um pouco gratuito demais essa parte, um pouco desnecessário talvez, mas... Ok, mas ainda assim, o que eu tava comentando, eu botei essa cena pra construção do que eu acho que é a visão de muitas pessoas, que o segundo ato do filme, ele se torna uma crítica sobre o abuso, sobre a questão de como é tratada a indústria da carne. Só que além disso, eu acho que a grande questão, né, o grande vilão, o dedo a apontar, não é deles, não são dos carnívoros. Não. São das indústrias por trás, das pessoas por trás, da visão que eles têm do mercado da carne, a maneira que eles trabalham aquilo. Muito bem apresentado pela personagem da Tilda Swinton, que agora a gente pode falar, não faz uma, mas faz duas das irmãs Miranda. Então, E também foi outra coisa, eu demorei assim como a perceber que era a mesma pessoa, que era ela. Quando a irmã apareceu, eu falei assim, gente, pera, eu demorei, claro que eu demorei. Então, é legal você ver isso, porque uma tem aquela... Uma tem a insegurança, né, a questão de assumir os negócios da família. E a outra já é, tipo, aquela businesswoman absurda, que chega lá... Roots, né, ela que não tá nem aí mesmo, foda-se todo mundo. Merda que aconteceu lá no festival da premiação da Super Porca e tudo mais, que os ativistas resgatam a Okja. E ela chega, não, dá a declaração, manda a imprensa, faz não sei o quê, vai atrás da porta. Ela já tá bem assim, né, tipo, dominando o sistema, na verdade, eu acho. Né? Exato. Não é o primeiro rodeio dela, ela já tá acostumada. A maneira que os empresários lidam, essa é a grande crítica. A atuação da Tilda Swinton na Lucy e na Nancy representa bem isso. E ainda aponta uns signos poderosos, né? Se você lembrar aquela parte do abatimento, né? Do campo de concentração. Parece aquela parte que parece um campo de concentração que você... Cara, sério, aquilo é muito forte, né? É bizarro, porque é muito forte. A fotografia toda compõe aquilo ali como um campo de concentração. Não só o cenário, mas tudo. A iluminação. Meio com névoa. É absurdo aquilo ali, cara. Então não é esse o propósito. Mas é difícil, por exemplo, eu sou a pessoa que parou de comer carne depois que eu assisti Fast Food Nation. A primeira vez que eu assisti, muitos anos atrás, 2004, eu acho, 2005, não tenho certeza. Excelente filme. Que, na verdade, tem uma cena nesse filme, no Okja, que me lembrou muito Fast Food Nation. Na hora que ela entra na fábrica, você vai passeando pelo processo, né, cortando. Nossa, e você vai vendo... o desfecho que tem cada parte do bicho, no Fast Food Nation tem essa cena. Eu não sei se é de alguma forma alguma referência ou não, mas é uma cena que é muito parecida, que me lembrou muito. E eu parei de comer carne. Tem muita gente já falando que tá virando vegetariano depois de Okja. Porque é difícil você se relacionar, você ver e você entender que isso é normal, é muito complicado você fazer isso. Porque você não tá na fazenda e o bichinho tá lá crescendo, vivendo, e de repente hoje eu quero comer uma galinha, você vai lá e pega. Não é isso que acontece. Porque a gente, quando pega a nossa bandejinha de carne no supermercado, a gente deixa de perceber que aquilo é um ser vivo. Na verdade, apesar do filme não ter o propósito inicial de fazer essa crítica
a carne exclusivamente, isso é um impacto, não adianta. Paty, eu queria te perguntar aqui de outra questão do roteiro aponta, né? Que até me incomodou um pouco, mas eu quero saber de você. O que você achou da representação da ALF, né? Da Animal Liberation Front, que é o grupo dos ativistas que tem o plano deles de expor, né, a Miranda. Eu tô meio receoso falar plano, porque é, pra mim, o meu incômodo com o filme. Porque eu acho que o plano deles é muito surreal. Se você for pensar no que seria a causa deles, né? O plano deles é colocar a Okja, né? Deixar a Okja ser capturada e ser levada pro matadouro lá, né? Para experimentos e abusos, com a intenção de usar o chip que fica na orelha dela para filmar tudo aquilo e expor a organização. Tipo assim, colocar um animal para sofrer em prol de uma causa maior, por mais que seja em prol de uma causa maior, é totalmente contra os ideais deles. Tipo, que direito eles têm de fazer isso, sabe? Eu acho que é totalmente incoerente. Mas o que você achou da representação da ALF e do plano deles no filme? Renato, a representação, eu acho que foi como todas as representações no filme, né? Você passa pela caricatura, você passa pelos estereótipos. Sim. Então, não fugiu da proposta do filme. Então, eu acho que foi muito bem feito. Eu acho que foi muito bem abordado também. Com relação ao plano, eu acho que é isso aí. Você não tinha pensado nisso, né? Não, eu acho que é isso aí, porque eu acho que assim, você quando tá lutando por uma causa, eu acho que não quer dizer que esteja certo ou que esteja errado, eu acho que tem coisas pelas quais essa noção de certo e errado são muito flexíveis, eu acho. Uhum. E eu acho que nesse caso, talvez seja uma delas, assim. Eu acho que você às vezes escolhe um caminho por um bem maior, eu acho. Eu acho que na verdade a mensagem disso é que às vezes você tem que escolher um caminho difícil por aquilo que você considera ser um bem maior. E eu acho que no caso do filme, eu acho que a Okja era uma visibilidade, a visibilidade que eles precisavam para poder expor a situação. E de muito poucas outras maneiras você conseguiria fazer isso, né? Uhum. Então eu, de certa forma, assim, eu não vejo problema, na verdade. Eu acho que é isso aí. Por mais que eles tenham pedido a autorização pra Mirra, pra ela poder deixar eles fazerem aquilo com a Okja, o personagem do Paul Dano, ele até bate nisso, né? Que a gente só faz se você autorizar, se você não autorizar, tudo bem. Aí os outros caras ficam, pô, você tá maluco? A gente chegou até aqui e vai deixar? Não, mas ela tem que liberar. Ela liberou? Ok que o Steven Yeun enganou ela. Ok que ela não liberou, mas, né, no final... Exato, ela não liberou. Mas então, ela eu liberou, acho que... Ele enganou ela. Então, eu acho que exatamente o fato dela, no fundo, nem ter liberado e ele ter se apropriado daquilo pra poder fingir, mentir e dizer que é... Eu acho que é uma maneira de ressaltar essa proposta. Pra mostrar que esse pessoal, que mesmo como defensor de certas causas, você tem que optar por certas coisas e às vezes não, nem sempre é aquilo que você espera, né? Nem sempre é. Eu entendo, é até porque quando mais você fácil. Tá numa situação dessa de extremo, você tem que tomar decisões mais drásticas em prol de um bem maior, né? Em aspas. Eu acho e, cara, que... é totalmente contra ao que eles estão lutando. Eles estão lutando pra tirar assim... os animais de lá. Vai botar mais um animal lá pra sofrer? Por mais que seja pra tirar outro, sabe? Eu acho assim que tem como a gente concordar ou discordar com a maneira como foi, né? Ah, não, poxa, eu acho que... Eu não gostei dessa parte, eu achei que ficou feio e tal. A gente pode concordar e discordar. Mas eu acho que, narrativamente, eu acho que foram escolhas muito lúcidas com relação à mensagem que ele queria passar. A mensagem passar. Que o Bong Joon-ho quis passar. Isso, que o filme quis passar. Ah, okay. Que o Bong Joon-ho quis okay. passar. Eu acho que foram escolhas lúcidas. Tanto que eu acho que foram tão lúcidas que reverberam nessa coisa do cara ter mentido pra ter certeza de que eles iam conseguir o objetivo deles. Não foi assim, ah, vamos... Não foi uma... Eu não acho que foi um erro do roteiro, não acho que foi uma... Poxa, olha, achei isso um problema, eu acho que não condiz. Eu acho que condiz em uma situação em que as pessoas estão optando por esse caminho. Eu acho que é um caminho. Eu acho que esse caminho de você sacrificar uma pessoa em prol de... Uma pessoa, olha... Olha a quantidade de humanização que existe no personagem que nem de verdade é uma computação gráfica. Eu acho que você sacrificar o animal, e nem sacrificar, porque eles pretendiam salvá-lo, não deixar que ele morresse, mas você permitir que aquele sofrimento que já foi infligido a tantos milhares e milhões de outros, ser feito para que você consiga mostrar para as pessoas o que acontece, eu acho que é um caminho. É um caminho que é escolhido muitas vezes, talvez. Não é um caminho fácil, mas é um caminho. No roteiro, eu não acho que isso foi uma falha. Eu acho que
que isso foi uma escolha consciente. É, eu entendo. Eu entendo que pro roteiro do filme possa funcionar, até porque eles justificam com a questão do... de ter pedido a autorização dela e tudo mais, mas pra mim ainda é falho com a ideia de organização que eles passam. A ideia da Alf. Eu, honestamente, até fiquei curioso agora porque eu nem fui pesquisar nada sobre o posicionamento da Alf em relação ao filme. Eu acho que é até algo curioso a se ver. Essa organização, no final do filme, quem ficou até o finalzinho, viu que tem uma cena pós-crédito que é o Paul Dano saindo da cadeia e encontrando o Steven Yeun. Eles entram num ônibus e tá toda a galera da Animal Frog Liberation lá dentro da organização, e eles já estão indo pra um outro plano, botam a máscara e vambora. É, o que você acha que a gente pode esperar dessa cena pós-crédito, Paty? Você acha que pode vir uma sequência? O que você acha que isso quer dizer? Não. Eu acredito na continuidade, inclusive, disso que a gente estava falando. A luta não termina, né? Na verdade, nunca. Você tem sempre uma nova causa, você tem sempre um novo propósito, né? Você, quando tá engajado nesse tipo de coisa, eu acho que você mostra que, ok, a gente realizou isso aqui, mas e aí, agora? Pra onde a gente vai? Eu acho que... Até porque no final do filme dá uma certa merda em determinada proporção. Mas não resolve nada. Nada resolve. Aqueles porcos continuam lá para serem abatidos. A Octia só foi poupada porque a Mirra tinha... Ela não foi poupada. Ela foi capitalizada. É, sim, capitalizada. Verdade. Essa cena, na verdade, é o que resume todo esse propósito de que o filme, na verdade, não fala sobre comida. Fala sobre capitalismo. Como que ela não salvou a porca. Ela comprou. Então, na verdade, é isso. O propósito da empresa é o capital. Você capitalizou? É. Entrou aqui um dinheiro, ela não então... Ela não foi liberada. Poupada, porque eles ficaram sensibilizados, não sensibilizados com o pedido da menina. Isso não existe. E ela foi liberada porque a menina deu um fucking porco de ouro pra eles e achou que valia o justo pelo preço tanto da Octia. O discurso da Tilda Swinton como Nancy é esse. Olha só, isso aqui é um negócio. Eu não tô aqui fazendo caridade. Isso, esse porco significa tanto dinheiro. Foi produzido pra isso. Então, se você quiser, você compra ele e acabou. A gente resolve o problema. Exatamente. Então, o filme não serve pra isso. O filme serve. Então, eu acho que essa cena, ela é, assim, crucial pra mostrar qual é a verdadeira proposta do filme. Se a gente falou sobre isso várias vezes, sobre o que é o filme. É essa cena aí. O coração versus o capital. Então, aquilo ali continua, uma amostra disso. Muita gente tá falando que pode vir um Octia 2, eu acho muito difícil. E tem muita gente falando de, dependendo do interesse, a Netflix transformar a Octia em uma série. Ai, gente, tomara que não. Eu acho mais difícil ainda. E honestamente, eu não quero ver nada do universo Octia. Eu acho que acabou ali. Acabou ali. Foi redondo. E foi mostrou, maravilhoso o que foi. Passou a mensagem que queria passar. Eu acho que, sei lá, faz uma outra. Tem uma outra ideia, gente. Por que você precisa ficar pra sempre bebendo na mesma ideia? Vamos ter novas Verdade. Ideias, né? Falando em mensagem, Paty, eu queria te perguntar: qual mensagem que o filme deixou pra você? Né? O que você levou da experiência de Octia? E que nota você deixa pro filme? Não sei, Renato. Assim, esse filme me fez pensar sobre muita coisa, na verdade. Eu não sei se teria uma mensagem, uma única mensagem, mas talvez eu acho que se eu tivesse que escolher uma coisa que me impactou um pouco mais, ou que tenha me feito pensar um pouco mais, é com a relação que a gente faz com o consumo mesmo. A gente não se questiona com relação às coisas que a gente tá consumindo, né? A gente não questiona se o brinquedo de 10 reais que eu comprei foi feito em cima do trabalho escravo. A gente não se questiona se o bicho que tá me alimentando viveu em condições análogas à escravidão. Teve uma pessoa recentemente que argumentou quando eu falei sobre isso, usando o termo escravidão, falando que só os humanos podem ser escravizados. E isso foi uma coisa que me fez pensar muito, e eu acho que não, né, cara? É porque a gente sempre tem essa tendência, como ser humano, de se ver desprendido da natureza, né? A gente é superior. Então, a gente esquece muitas vezes que a gente é parte do mesmo universo. Cientificamente, como ecossistema, a gente ocupa no universo, no nosso planeta, o mesmo lugar que ocupam os outros bichos, né? Cada ser vivo tem um propósito na cadeia alimentar ou no ecossistema que a gente se encontra, e por algum motivo a gente acha que a gente está muito acima disso, e eu acho que não. Eu acho que, na verdade, esse filme me fez pensar um pouco sobre isso, assim, sobre como que a gente se relaciona com o resto do planeta de uma maneira em que a gente acha que a gente é superior e pode tudo. E isso é um grande exemplo, né? A gente usa o consumo como justificativa para muitas das coisas.
coisas que a gente faz. Então a grande mensagem talvez seja que a gente precisa rever a maneira que a gente se relaciona com aquilo que a gente consome, né? Não só a carne, mas o que a gente está comprando, se a gente realmente precisa, ou quais são as consequências, os impactos daquilo que a gente está consumindo, né? E a nota, Paty? Nota 10, cara, nota 10. Se tivesse mais alguma, eu dava. Se tivesse 11, eu dava. Nota 10. Olha que é raro, hein? Eu não sei se tem algum outro filme, tipo, nos últimos tempos que eu tenha dado nota 10. Eu acho que não. Nota 10. E você? O que você achou? Qual foi a mensagem que você tirou? É um filme que me fez refletir muito sobre essas questões. É porque são pontos que a gente já conhece, já sabe que existe, mas é sempre duro você ver aquilo. E eu acho que a maneira que o filme constrói a narrativa, seja do começo da relação delas duas até a separação e ao final, sabe, mostrando no meio os problemas da Octia, o que ela sofre lá dentro, o que os animais sofrem lá dentro e a maneira que a indústria pensa disso, né, que os empresários pensam e tratam do caso. Você falou um ponto que eu acho fundamental na questão de não é só o humano que é escravizado, os animais também, o que a gente faz com eles reflete, porque eles são seres vivos iguais a gente, sabe? É meio surreal parar pra pensar tudo isso. São pontos que eu acho que ficam na cabeça, e eu não tô colocando isso como pontos em tipo, olha o que a gente tá fazendo, a gente mata e come eles. É muito além disso, sabe? Muito além disso, não é matar e comer. Disso. Não é matar não e comer, comer, não é tipo caça e caçador, é muito além disso. E o filme bota esses pontos e eu acho que ele acerta. Eu tenho algumas ressalvas, alguns problemas, algumas questões que eu até comentei aqui, mas eu acho que ele não tira de uma experiência em geral. Eu dou nota 9, eu gostei muito do filme, não acho que é o melhor filme do Bong Joon-ho. Gostei muito da experiência que o Okja trouxe pra mim, então nota 9, nota 10, acho que é uma média excelente pra Okja. Quem não viu e chegou até aqui, pelo amor de Deus, não perca tempo. Vai até o Netflix agora e assista o Octia. Ai, deixa eu falar uma última coisa. Ai, você falou assim, que são seres vivos como a gente, né? Eu acho que assim, mais do que seres vivos como a gente, porque, por exemplo, as plantas são seres vivos, mas não são seres vivos como a gente. Eu acho que o que aproxima os animais da gente é a capacidade de demonstrar sentimento. E eu acho que quando você pensa nesses animais que a gente muitas vezes consome, como é o caso do porco, independente desse porco do filme, que, né, que é um porco de computação gráfica que não existe, mas a gente consome alguns animais que eles têm uma capacidade enorme de se relacionar entre eles e entre outros animais, e incluindo a gente. Então, cara, é muito bizarro você ficar de boa sabendo que você tá infligindo sofrimento, sim, porque é sofrimento, sim, porque são seres que têm capacidade de demonstrar sentimento. São seres que se relacionam através do emocional também, não são árvores. Eles têm terminações nervosas, que têm dor, que têm tudo que a gente tem. Então, é mais do que só seres vivos, né? São seres vivos que se assemelham da gente. Sem dúvida. Pronto, era isso. Bom, galera, é com essa mensagem que o cast deixa, essa mensagem que o Octia deixa. Eu queria começar aqui me despedindo da Paty, que foi um prazer bater esse papo com você. Hoje foi só nós dois, mas deu pra gente cobrir bem o que é o filme, deu pra gente matar a saudade da Paty no cast. Eu queria agradecer a sua presença e queria que você deixasse seus contatos pra caso a galera queira bater um papo com você. Bom, eu que agradeço esse convite, que delícia esse bate-papo, né? E, na verdade, uma responsabilidade grande, né? Você falar sobre essas questões, que são questões pesadas e questões tão relevantes pra gente, pro dia a dia. Você falou que tem gente até que tá por aí parando de comer carne por causa do filme. Então, é uma responsabilidade e é um prazer sempre enorme estar aqui. Fico muito feliz de poder participar do cast. Eu tô no Rota Cult, então quem quiser acompanhar as minhas críticas, os meus textos, segue lá. No Facebook e no Instagram, Patrícia Costa. Vamos manter contato e quem discordar de mim, manda mensagem, a gente troca essa ideia. Foi um prazer enorme. Obrigada, Renato, e até a próxima. Obrigado você, Paty, prazer é todo nosso sempre. Eu queria mais uma vez agradecer também ao nosso querido Marcelo Cipreste, que me cedeu a cadeira de apresentador hoje. Ele não pôde estar gravando aqui. Um grande abraço pro Cipreste. É um prazer poder ter essa confiança sua para assumir aqui o Ratos. Como sempre, eu quero deixar claro quando eu apresento, desculpa qualquer coisa, tá? Gostaria também de agradecer a todos os nossos ouvintes, obrigado a todo mundo. Eu sou Renato Maciel, vocês podem me encontrar nas minhas redes sociais, que são Facebook e Instagram, /RenanMaciel com 2 L's no final. Também estou no site Rota Cult, com críticas e matérias, além de estar apresentando o programa Rota Geek, que é no YouTube do Rota Cult, então
Quem quiser, vai lá, procura o site, compartilha, dá aquele joinha, se inscreve, que ajuda pra caramba. A gente já fez do Homem-Aranha e do Transformers. Então, quem quiser mais temas geeks, deixe lá nos comentários. O RatosCast agradece mais uma vez a sua companhia. Um abraço e até a próxima. Se eles se posicionarem a favor de não vão, então foda-se Cannes. E não sei se podia falar palavrão. Então dane-se Cannes. Não pode falar, eu tô fazendo o cast errado há 2 anos já.